Bom dia e boa tarde aos alunos do primeiro ano. Estamos iniciando uma nova semana. Hoje é segunda-feira, dia 30 de março. Nossa primeira atividade hoje é de língua portuguesa. Nós temos o nosso painel de rimas. Então, nós vamos retomar a canção da Dona Aranha. Dessa vez, ela vai descer ao invés de subir. Vamos cantar comigo? A Dona Aranha desceu pela parede. Veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo e a Dona Aranha continua a descer. Ela é teimosa e desobediente. Desce, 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 nunca está contente. Muito bem, gente. Agora nós temos que encontrar no caça-palavras. Lembra dessa nossa atividade? Nós temos um caça-palavras. Nós temos que encontrar aqui na letra da cantiga Dona Aranha uma palavrinha que rime com norte. O que é rimar? Que acabe igual. Tá vendo que aqui, ó, eu grifei as últimas letras? Então nós temos que encontrar aqui uma palavrinha que combine, que rime com a palavra norte. Uma palavrinha que rime com a palavra parente e uma palavrinha que rime com a palavra carinhosa. Como vocês não podem me responder, eu vou responder para vocês, tá bom? Olha lá, ó. Forte acaba igual a norte. Contente e desobediente rimam com parente. E com a palavra carinhosa, opa, nós temos a palavra teimosa, aqui ó, teimosa. Tentem lembrar mais palavrinhas, tá bem? Depois nós teremos a ficha 14. Na ficha 14, nós também vamos brincar com a letra da cantiga da Dona Aranha. Vocês devem escolher um outro animal e mudar a letra da cantiga. Vocês têm que criar uma nova rima, ok? Depois eu quero ver como vocês fizeram, hein? Essa atividade é uma atividade em duplas, então vocês podem pedir ajuda para algum familiar, tá bom? Depois nós vamos ter o nosso caderno. No nosso caderno de língua portuguesa, vocês deverão fazer o cabeçalho e depois vocês terão o seguinte exercício: leia, copie e desenhe. Lembram? A primeira palavrinha que vocês vão ter é essa palavra aqui, ó. Eu vou escrever em letra cursiva e em letra bastão. Vamos tentar ler, gente? Olha lá, ó. Boi. Então vocês vão copiar a palavrinha boi e desenhar um boi do jeito que vocês conseguirem. Nossa segunda palavra, ó, é a palavra bebê. Vocês vão copiar a palavrinha bebê e desenhar um bebê. E nossa última palavra, olha, acho que vocês também conseguem ler. Palavra baú. Vocês vão copiar e desenhar um baú, ok? No caderno de língua portuguesa. Depois que vocês terminarem, nós vamos para geografia. Geografia também vai ser na apostila. Vocês têm que procurar a ficha 2. Nós vamos fazer a ficha 2 e a ficha 2A. Antes da ficha, vocês têm um filme para assistir. O filme se chama Chico Bento no Shopping. Eu vou mandar no WhatsApp o link desse filme para vocês. Depois que vocês assistirem esse filminho, vocês devem desenhar um espaço que vocês costumam frequentar, onde a gente tem que aplicar essas regrinhas de convivência, tá bom? E depois vocês têm que circular, vai ter uma figura de uma praça, vai mostrar várias situações lá. Vocês vão circular quais as situações que podem tornar esse ambiente mais agradável, a convivência agradável, a vocês circulam. O que não se deve fazer, vocês não circulam, ok? Depois nós vamos para matemática. Em matemática, nós teremos a ficha. Deixa eu dar uma olhadinha aqui que eu perdi, gente. Ficha 16.
Na ficha 16, nós vamos ter um gráfico. Este gráfico aqui. Vocês vão observar e devem responder as perguntinhas que tem lá. Vão perguntar: qual foi o dia da semana que venderam mais álbuns de figurinha? Qual foi o dia da semana que venderam menos álbuns de figurinha? E a última pergunta vai ser a mais complicada. Ela pergunta assim: quantos álbuns foram vendidos ao longo de toda a semana? Lá tem números grandes que vocês ainda não estão acostumados a trabalhar com essas contas. Vamos ter o 10, o 60, o 40, o 70, o 20, o 30 e o 5. Vamos cortar o zero e vamos trabalhar só com as unidades. Então vamos fazer as continhas sempre usando um material concreto. Vou usar então os palitinhos, tá bom? Então nós vamos fazer assim. 1 mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais 4. 1, 2, 3, 4. Mais 7. Vamos acrescentar mais 7 palitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 2. Mais 3. E mais 5. Ufa, que conta grande, né, primeiro ano? Pois nós vamos juntar todos esses palitinhos e vamos contá-los. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Como nós cortamos zero, agora nós vamos colocar esse zero. Vai dar o número 280, um número que a gente ainda nem aprendeu, né? Venderam bastante álbuns, né, nessa semana. Muito bem. Depois vocês vão ter a lição de casa. A lição de casa vai ser na apostila de lição de casa. Não é a apostila do objetivo, não são essas apostilas grandes. É aquela apostila que vocês têm de cor laranja na frente, tá bom? Vocês vão procurar a página 25 e 26. Essas são nossas atividades de hoje, tá bom? Um beijo para todos e até amanhã.